Salve, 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 família! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera! E no vídeo de hoje, como tá dando continuidade, pessoal, à nossa jornada aqui no Divisão Rivals. É isso mesmo, rapaziada! Já vai sentando o dedo no like, se inscreva no canal se não for inscrito e bora pro vídeo! Rapaziada, como eu prometi pra vocês, galera, todo dia eu vou estar postando aqui um vídeo de duas partidas, rapaziada, aqui no Divisão Rivais. Nessas partidas, a gente vai estar analisando o nosso time, como tá analisando posição de cada jogador, como tá analisando formação, galera, pra ver como a gente consegue estar melhorando o nosso time, estar melhorando o nosso desempenho. E vai ser aqui no Divisão Rivas que nós vamos estar fazendo tudo isso, beleza, galera? Então, bora que bora. Esse aqui é o nosso time. Eu ainda não fiz nenhuma mudança, vou estar fazendo mais algumas partidas, tá? Vou estar farmando mais coins para poder a gente estar adquirindo mais jogador. Eu não sei qual vai ser o defeito do nosso time durante esse processo dos jogos, tá? Aqui na live a galera constatou que meu time tá um pouco pesado. Além de eu estar fazendo a partida, eu vou estar observando mais sobre o meu time para ver o que a gente pode estar mudando. Então, bora aqui, bora. Vamos aqui já tá chamando o nosso primeiro adversário, tá? Vamos ver quem vai ser. Deixa eu mostrar aqui para vocês como é que tá o desempenho, tá, galera? Só tô jogando aqui o V1 para estar mostrando para vocês aqui como é que tá o nosso desempenho. Eu joguei uma partida hoje na live que eu acabei perdendo. Na última live nós ganhamos e empatamos, né? Aí hoje na live nós perdemos. Vamos ver como é que vai estar o nosso jogo aqui hoje, beleza, rapaziada? Vamos ver como é que nós vamos se sair. Lembrando, pessoal, deixa o dedo no like, rapaziada. Se inscreve no canal pra dar aquela fortalecida. Deixa um comentário, galera. Se vocês estão gostando, se vocês não estão gostando, beleza? Mas deixa um comentário aí, beleza, pessoal? Sempre lembrando também, galera, que temos live todos os dias a partir das 8 horas da noite. Bora pra play. Vamos estar jogando aqui com o nosso maninho Carlos. Ele tá na 4-3-1-2. Eu acredito que seja essa formação. Vamos ver como é que vai ser o nosso desempenho hoje, galera. São duas partidas, vamos estar tentando ganhar as duas aqui. E o time já começou bem. Boa. Gulitão aqui. Já passou aqui pro nosso mano Eusébio. Já passa correndo, Gulitão. Pega o rebote. Você expulso. Expulsa não, gente. Dá só um cartãozinho, boa. Só o cartãozinho amarelo, já que você foi expulso aqui no começo do jogo, aqui já estamos na roça. Mas a jogada foi boa. Faltou completar com um gol mesmo. Boa, pega a Raikas. O passe vem por cima. Boa. Interceptado, foi bem. Mata o ataque. Bernardo Silva. Boa, Raikas. Eles recuperam a bola na defesa. Na moral. Tá. Esse molecote com uma Reis. Esse é Vini Júnior. Vini Júnior pra quem? Pra Eusébio. O Totti. O Totti, família. Tá lá o primeiro, Eusébio. Boa, a jogada foi boa, a jogada foi bem trabalhada. Os atacantes ali trabalhando o passe de bola, que é isso que tem que ser. Trabalhando a troca de bola, a troca de passe. Mano, minha dicção é horrível, rapaziada. Minha dicção é horrível. Fiz merda, velho. Boa, boa. Boa que o nosso Theo já tá aqui já, hein. Caio, a Alemanha tem algumas finais de Copa do Mundo históricas, né? Pra você, qual a mais surpreendente assim? Suma Reis. De algumas antes de eu ter nascido, tá? Que eu depois... Pra mandar pro gol! Ah, pro droga! Eu tinha apertado de chute, mas ele está muito errado. Longe, tira o perigo. Desilei, ó. Desilei, me desatentei, galera, me desatentei. Boa. É daqui mesmo. É daqui mesmo. Vamos farmar um escanteio aqui. Só pra tá segurando o tempo aqui, tá, rapaziada? Vamos dar só uma segurada no tempo. Ele já viu quando cruza a bola. Raikais. Eu chamo ele de Raikais, tá, rapaziada? É o Rickard. Mas nós chamamos ele de Raikais. Ele tá lá. Agora que bora. O time tá bom, tá forte ali. O nosso meio campo tá bem forte. Vamos tentar trabalhar um pouco mais
a posse de bola, a troca de passe aqui no ataque, tá, rapaziada? Pra ver se a gente consegue abrir espaço. Isso, vamos trocar a bola pra mim. Não, isso deu certo. Eusébio. Isso. Eusébio. Eusébio. Joga demais, Eusébio. Joga demais, joga muito. Dessa vez a bola não entra, Caio, saiu a defesa. E tinha a oportunidade de marcar. Seria o segundo. Mares, é agora. Novo escanteio. Valeu, Mares. Ele não dá espaço aqui, então eu vou ter que fazer isso aqui não, mano. Deu ruim. O ataque era bom. Boa. Pô, o Gulitão ali, o Gulitão é zica, tio. Theo. Rijkaard com ela. Ashraf Hakimi. Mares. Ela vem manzinho, o goleiro. Vai tentar boa ali. Eu vou tentar colocar aqui, rapaziada, o nosso Richarlison pra ver se dá um pouco mais de velocidade. Nosso Richarlison já é uma cartinha antiga. Talvez ele tenha bastante velocidade. Boa. A defesa recupera a posse de bola. Show demais. Federico Valverde. Boa, aí é nossa. Boa. Só não pode tomar gol de escanteio, né, galera? Só não pode tomar gol de escanteio, mano. Vou ficar seguro aqui pra gente não tomar gol de escanteio. Quem entra. Não conseguiu afastar, segue o lance. Desta pra fora, passa perto do gol. Boa. Vamos dar uma segurada agora, né, mano? Já dá uma segurada. A bola acabou passando do lado do gol. Gullit. Richarlison. Rudi Gullit. Vai fazer pra bater. Falta, juiz. Falta, mano. Boa. Calma, segura. Isso, calma. Calma. Tocou ali. Já toca ali pro nosso mano Richarlison. Isso, Richarlison. Pressão, recupera a bola no ataque. Caraca, mano, a zaga dele é muito boa, mano. Ele é muito bom defendendo, mano. Ele vai quitar agora, velho. Vai quitar no final da partida. Tá bom. Quitou no final da partida, não tem pra que isso, né, mano? Não tem pra que isso, Carlos? Não tem pra que isso, velho? Pô, tá jogando bem, jogou muito, mano. Zaga dele jogou demais. Boa. Dá um joinha lá pro boot. Beleza, galera. O primeiro tá na mão. Já tá lá. Vamos tentar ganhar duas, galera. Você vê que eu não consigo fazer muito gol. Principalmente nessa partida aí, o time dele se defendeu muito bem. Bora, galera. Rumo a FIFA Champions 2, mano. Bola, assim tá muito bom, cara. Meu nome é Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Pra trabalhar mais a bola. Tocar mais essa bola. É Borussia Dortmund. Toma até esse espaço aí. Expectativa de jogo disputado. De uma partida boa pra se acompanhar, Villani. Rudi Gullit. A jogada ia ser bonita, hein? Gullit. Eusébio. Clarence Seedorf. Mares. Eusébio. Que golaço! Que bola trabalhada! Que bola trabalhada, família! Isso aí tem que ser, mano. É assim, homem nas players no toque de bola, mano. Olha como a bola boa. Vamos ver se a gente consegue sair desse 1, né, rapaziada? Poxa. Jogamos 3 jogos, não consigo, só conseguimos fazer um gol no máximo, mano. Boa. Rudi Gullit com ela. Vem Eusébio. Sofre a falta, deu da falta minha, velho. Deu vantagem. Mais uma falta clara. Sem vantagem desta vez. Théo Hernández. Rudi Gullit com ela. Vinícius Júnior. Rudi Gullit. Pro gol, meu
Era pra ter tocado, valeu, Zé, valeu. Ainda era pra ter tocado, mano. Tá bom, tá bom. Ele bateu bem, consciente, mas ela acabou saindo. Boa. Vou segurar a bola ali, né? Está a zaga dele ali. Gonçalo Plata. Boa. Tá assim, Cantona. Gonçalo Plata com ela. Bola de Bembé, com paciência. Trocando para Boa, goleiro. Boa, goleiro. O goleiro foi bem, hein, mano. Foi no puro reflexo agora, hein. Rudi Gullit com ela. Toque pro Vinícius Júnior. Dá pro Sidor. Pegar uma rede. Pênalti. Pênalti, juiz. Pênalti, juiz. Ah, não, mano. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Não dá falta, não? Foi falta. Chegando da falta. Dá vantagem. Dessa vez não tem vantagem. Falta marcada. A batida bem curtinha. Foi pro fundo do gol, marcada do gol, mas nós é o Totti. Nós tem repertório. Esse golaço, que jogada, mano. Mal deu pra ver a bola viajando pro gol. Na verdade, eu puxei ele um pouco mais pra cá no diagonal, né, mano? Ele foi pro lado. Tinha como defender, não. Boa. E aí, boa. Eu vou tentar jogar o Pelé aqui. O meu Pelé é meio, rapaziada. Mas vou tentar jogar o Pelé aqui no ataque. Ver como é que ele vai se sair no ataque, nosso Pelé, mano. Porque o Pelé é muito rápido e tem um chute muito forte, mano. Como o nosso mano Eusébio cansa um pouco no segundo tempo, já vamos estar fazendo essa mudança aqui, ver se vai dar bom, hein. Como eu falei, vamos estar testando um monte de coisa aqui, rapaziada. Vamos estar testando bastante coisa. Ixi. Vai perder, os caras já perdem a linha, começa a cruzar, mano. Mas é o Totti. Clarencido. Rafael Leão. Vem Pelé. Agora com Plata. É, o cara vai ficar cruzando, já era. Olha o gol! Olha lá, o cara vai ficar cruzando a bola, mano. Assim, não pra cima. 2 a 1 no placar e a bola volta a rolar. Virgil van Dijk. Theo. Vamos tocar a bola. Gullit com ela. Vinícius Júnior. O time vai girando a bola. De pé em pé, tentando um espaço na marcação. Mahrez bateu. Valeu, Mahrez. Valeu, Mahrez. Eu não pus a bola, não, mano. Eu não pus a bola, não, filho. Eu prefiro perder do que cruzar a bola, tio. Ele defende. Rafael Leão. Esse é o problema do FIFA, mano. Aí é o Van Dijk, mano. Pelo amor de Deus, tio. Esse é o problema do FIFA, rapaziada. Esse é o problema do FIFA, mano. Ah, velho, a bola era minha. Como é que o Van Dijk me toma essa nas costas, velho? Ah, não, esse é o problema. Isso aí não faz sentido, tá ligado? Ah, não faz sentido, mas aí desanima demais, mano. Olha lá, tá apertando o botão sozinho, tá? Olha lá. Começou, já era. Aí já era, rapaziada. Aí não tem pra onde correr. Aí não tem pra onde correr. Aí o jogo já determinou o que vai acontecer. Aí não importa o que você faça. Aí é capaz de eu tomar um gol aqui agora no escanteio. No final do jogo, mano. Esse jogo aqui desanimou, rapaziada. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, FIFA. Pelo amor de Deus, mano. Que merda que isso aconteceu aqui, mano. Ah, mas esse gol do Van Dijk aí não dá, não. Esse gol que eu tomei aí nas costas do Van Dijk, na boa, isso aí é merda do FIFA. Ah, FIFA, pelo amor de Deus, mano. Isso não pode acontecer, mano. Isso não pode acontecer um bagulho desse no jogo, mano.
Então é isso aí, família. Esse aqui foi o vídeo de hoje, rapaziada. Como vocês puderam acompanhar aí, empatamos com uma porcaria que aconteceu aqui. Eu não entendo como é que o jogo permite que uma coisa dessa aconteça. Mano, se o meu jogador tá fazendo a cobertura, como é que o cara passa daquele jeito, né? Mas fazer o quê, né, rapaziada? Esse aqui é o FIFA. Fizemos 2 gols aí, conseguimos tomar um empate, por pouco não tomar uma virada. Mas é isso aí, rapaziada. Bora que bora. Lembrando, rapaziada, de segunda a sábado temos live aqui no canal, rapaziada. Encosta aí, é resenha pura. A gente faz X1, a gente faz análise. Beleza, galera? Encosta nas lives aí. Compartilha o vídeo, rapaziada. Se inscreva no canal. Tamo junto e até a próxima. Fui!